Magias contra magias, que gracinha, né? Que bonitinho. Então vamos lá, guerra de scout, né? Basicamente. Uma guerrazita de scout. Último game, bicho, também eu lameei o cara, né? Sempre que eu lameio, eu tomo no cu de alguma forma. Impressionante. É o karma, né? É o karma do Age. Tu lameia o cara, tu toma no buraquinho. Tô 940. Ai, não faz assim. É treino, bicho, é treino, ó, que nem. Vamos aqui mostrar a estratégia, como é que faz? Estratégia de scout. Botou 6 na comidinha aqui, 6 na ovelhita. Agora a gente vai botar 3 na madeira, sem mistério. Sempre explorando aqui o mapa de levinho. Mas enfim, como a gente quer fazer scout, o que que eu vou fazer aqui, madeirola? Eu vou empurrar uns avestruz aqui. Avestruz, avestruz, ai, ai, ai. Vamos empurrar uns avestruzita. E beleza, botou 3 na madeirola. Agora vamos pegar o javalizota. E já achamos todas as ovelhitas. Então vamos ficar safe, vamos pegar aqui o javali. Epa, tem que dar duas flechadas mesmo, né? Eu achava que só uma já ia. Beleza, deu duas flechadas gulosita. Agora o próximo village, tá vendo que vai dar 13/15 de população? Quando faltar 2 de população, eu faço casa. Sempre que falta 2 de população, a gente faz casa. Pra evitar de ficar housed. Então belezinha. Vamos mandar. Aí o que que eu faço? Já mando o cara nascer pra fazer a casa. E eu mando ele próximo às plantinhas. Que depois eu vou pôr ele na plantinha. Beleza, não pode parar de fazer view. Vou fazer aqui um moinhozinho de leve. E vou pôr mais um carinha aqui no javali de leve. Então, Madeirão, mas assim, nesse nível aí, é só fazer as build orders e usar os atalhos, né? Se tu usar build order e fazer atalho, quer dizer, se tu fazer as build. Não, pera. Se tu fizer as build orders e usar os atalhos, GG. É GG Zobs. E eu já dei um vacilo aqui que já era pra eu estar pegando o segundo javali e eu não tô, né? Meu javali tá ali pra trás e eu não tô achando ele. Cadê? Cadê esse danadinho? Beleza, aí ó. Vamos fazer outra casa. E cadê meu javali, gente? Ajuda, papai. Olha aí, bicho. Será que o cara roubou meu javali? Ah, não. Não quero acreditar nisso. O cara roubou meu javali? É sério? Ok, né? O cara vai jogar assim. É aquele negócio do karma, né? Mas aqui, ó. Não tem problema não. Por quê? Porque a gente empurrou os veados. Então, como a gente empurrou os dois veadinhos, mesmo sem o boar, a gente conseguiu upar no tempo certinho. E agora vamos dar uma waladinha aqui de leve. Como o cara vai scout, o cara tá de Magyars, é claro que ele vai scout, né? É óbvio. Então, pra gente se defender dos scouts, a gente se fecha. Se fechou, GG, alegria de viver. E aí, beleza. Eu vou fazer um barracas já já. Vou mandar outra villager para ajudar aqui a Walla e a construir a bunda. E beleza, o que que a gente tem que fazer, Madeira? A gente tem que explorar nosso adversário e ver o que que ele tá aprontando. É, então já vi que ele tá fazendo barracas aqui e vamos ficar esperto, né? Beleza, villager parado, manda pra madeirinha. Inclusive eu não deveria ter feito duas farms porque agora não vou ter madeira para fazer estábulo, né? Eita porra. Mas enfim, eu vou tentar atacar ele aqui e ver se eu consigo atrasar o cara. Vou fazer o meu estábulo aqui com quatro villager no foda-se. Bom, vamos pegar aqui a villagerzinha. Ah, olha aí o cara sem vida. O scout dele tá sem vida porque ele roubou o Java mesmo, velho. E agora eu vou camperar aqui nessa hill, guys. Vou camperar na hill. Se bem que o cara tá se walando, né? Eu não deveria deixar ele se walar tão fácil. Então eu vou adentrar no rabicó dele e vamos ver. Vamos ver no que vai dar. Aí, gulosa. Beleza, e os villagers vão. A gente... Eita! Será? Será que vai dar ruim? Ah, vai. Eu devia ter feito piqueiro, hein? Devia ter feito pequeno. Aí, Jesus amado, Cristo, Pai. Tomei dedadinha funda, então vamos voltar, vamos recuar. Beleza, Creuza. Vamos recuar aqui, ficar defensivo. Vamos ficar defensivo, Zito. Ok, vamos focar aqui nesse pinto. Tá safe, clã, tá safe. Ok, pegamos um cavalinho dele, tá ótimo. Tô muito gulosa. E olha o lag me fudendo, hein? Olha o lag me fudendo como sempre. Beleza, o cara quer pegar a Rio, esse safado, guloso. Ai, ó, muito farto. Então, belezinha, a gente deixa uns piqueiros aqui para proteger o nosso culo. E é nóis, clã. Vamos fazendo farm. Ai, Jesus amado Cristo, Pai. Ok, peguei aqui na danadinha. E vamos recuar aqui. Vamos fazer mais scout no foda-se. Vamos upar isso aqui, bacana. E vamos fazer mais fazendola aqui e aqui. Ai, danadinho. Beleza, a gente só tem 9 na madeira. Eu acho que mais. Acho que é o essencial ter mais um, né? Ter mais umzinho na madeirinha e a gente vai começar a pegar ourinho. Gostoso, guloso, né? E eu vou fazer mais scout que eu sou dessa. Ai, gulosa. Muito forte. E a vovó? Ó. Deus, né? Tô assistindo pelado. Ai, ó. Que é isso, menina? Assim que eu gosto, hein, danadinho? Então, ô, galerinha, a vovó tá aí, né? A vovó tá aí. Ai, vovó. Ê, vovó.
Só que agora eu tô aqui no quartinho, né? Eu jogo no quartinho agora. Muito fuerte. Beleza, pegamos o piqueiro safado guloso. Aí, ó. E vamos fechar aqui só pra ficar safe. Só pra garantir o nosso cu. É muito forte. Aí, ó. Aí, ó. Epa. Epa, pá. Quase, hein? Danadinho. Ok. Vamos enfiar o dedinho aqui. Vamos pôr a vileja safada rampeira aqui. Põe essa vileja safada rampeira desgramenta. Ok, olha só que timing perfeito, meninas. Muito bem, e agora vamos lá, enfiar o dedinho, né? Só enfiar o dedinho e relaxar. Aí, ó. E a vovó? Aí, ó. E o Pix, a galarrinha? Vai me dar Pix? Quero Pix, clã. Beleza, agora eu vou upar aqui o buceta. E a gente vai atacar aqui pra pressionar o cu do cara. Aí, ó, papai. Pressiona o cu do cara, pressiona o rabinho dele. Muito forte, danadinho. E beleza, vamos atacar aqui a casota? A xoxota. E já a gente vai estar upando pra Castelitos. Vamos pôr esses caras no Oritos. E enfiar o deditos. Ai, sou muito gulosa. Beleza, vamos destruir aqui o pinto. E é nóis, alegria de viver. Essa rampeira vai vir aqui pro pinto. E agora a gente upa. Ai, que delícia. Upamos aí, 18 minutinhos, tá ótimo, clãzinho. É só equilibrar a economia e a sucesso, né? E agora o que que a gente vai querer? Vamos querer fazer outro estábulo. Já vamos fazer outro estábulo aqui. E vamos upar isso aqui. E vamos upar isso aqui. Bacana. Bacaninha, bacaninha. Eu já tô sem calcinha. Ai, que delícia. Ai, que gostoso. Saudades do Guidão? Saudades do Guidãozinho. Como é que o pintinho dele tá no frio, será? Eu acho que tá pequenininho. Ai, glosa. Vocês têm que me mandar o Discord, clã. Mandar o Discord do Pinto. Pedir pro Guidãozinho mandar o Discord, moleque, nada. Mandou porra nenhuma, filha da puta. Aí é foda, né? De verdade, eu sei quem são. Ô, moleque. Muito forte. É forte-se muito. Então, beleza, clãzinho. Pressionando aqui as casinhas. Fazendo o cara perder tempo construindo, consertando o pinto. Sem medo de ser feliz, dedadinha fundo no rabo. Aí, ó. Essa partida aqui eu acho que vai dar bom, hein? É aquele clássico, né, cara? O cara lameia é o karma. O cara lameou o outro, vai tomar dedada. É simples, é matemática. Vamos aqui já fazer os quinitas, quinazitas. Spamando quino aqui que nem puta. Aí, ó, que horror. E belezinha, tamo aí, dedadinha. Dedadinha gulosa. Terminar aqui de quebrar a paliçada, só pra quebrar a casita. Ok, e vamos aqui. Vamos lá e vamos lá. Agora o que que eu quero, clã? Eu quero fazer uma base aqui também, pra ficar suave. Então, vamos mandar os villagerzinhos pra lá, né? Muito forte. Beleza, vem aqui, ó, rampeiro, arrombado filha da puta. Que é isso, menina? Ok, beleza, creusa. Então, maravilhosa. Ok, vamos vir pra cá, fica de boa, enfiar o dedinho no boga. E é bem capaz do cara começar a fazer padre, né? Vamos alar aqui só pra ficar safe. E vamos começar pro carinha aqui no, na madeirola. Tô com muito cara no gold, então vou pôr aqui na madeirita. E o lag mais uma vez me fudendo gostoso. Beleza, vamos continuar aqui quebrando pinto. Aí eu vou entrar aqui. Ah, mas eu vou. Ah, você tá de brinks, né? É esse o teu arme, filho? É esse teu exército? Papai do céu, papai. O arme do cara é CA, bicho. Sério? Olha o lag, hein? Olha o lag me fudendo gostoso. Beleza, GG, né? GG, GG. Lag querendo comer meu rabo. Ô, lag, para de trollar, lag. Trola não, lag. Ok, vamos aqui, vamos lá. Dedadinha no lalá. Peguei o padrezito, vamos lá, enfiar dedito no culo. Olha esse lag do capiroto, bicho. Para de lagar, filha da puta. Olha esse lag, clã. Vocês estão vendo isso, né? Vocês estão vendo. Ô, louco, predinha. Que isso, danado? Eu tenho que continuar fazendo quina. Cadê meus quina? Bom, vou recuar, né? Vou recuar. O lag tá me fudendo gulosa. O lag tá me fudendo gulosamente. Olha só, não para de lagar, bicho. Sem condição um trem desse. GG, ô, louco. Como assim, bicho? GG? Uai. Brochei agora. Gente, brochei.